Estamos de volta com Atletas no Ar e você pode participar do programa. Manda um e-mail pra gente no endereço atletasnoar@boasnovas.tv. A gente também pode acessar o site, né, Jorge? É isso aí, o site dos Atletas de Cristo. Através do nosso e-mail você ganha a Bíblia. Não é sorteio, você escreveu, você ganha, a gente vai mandar pra você. E também tem o site dos Atletas de Cristo. Atletasdecristo.org. Lá você tem mais informações sobre a missão dos Atletas de Cristo, o Congresso dos Atletas de Cristo, que acontece em dezembro desse ano. Fica ligado lá para você saber como você pode se inscrever. E tem também a loja virtual, onde esses produtos que você sempre acompanha conosco aqui estão à venda. Você vai lá, pede, faz o pagamento e recebe direto na sua casa. A gente tem essa Bíblia maravilhosa. Se você não quiser comprar, é só mandar um e-mail. Então vamos ser espertos, hein, galera? E agora você também pode falar com a gente pelo nosso WhatsApp. Mande seus vídeos, fotos e informações pelo DDD 21979, é o número 864957. Repetindo, 97689. Voltando, 979-864957. Você pode participar com a gente, manda um vídeo, mostre seu projeto social, a sua atividade física, que você vai aparecer aqui no programa. Olha que legal. É isso aí. Não esquece as nossas dicas de sempre. Celular deitado para ficar uma imagem bacana, enfim, um lugar bem iluminado, próximo para a gente conseguir ouvir sua voz também. Se tiver um fone de ouvido com um microfonezinho, bota lá, se for um vídeo, né, e fala perto do microfone para a gente poder ter uma qualidade boa, para a gente colocar aqui, você poder participar do nosso programa. Agora a gente vai para o nosso quadro Atletas em Campo e a gente vai conhecer o projeto esportivo do Ministério Espaço da Paz, que fica aqui no Rio de Janeiro. Vamos ver. Olá, meu nome é Márcio Chianello, eu sou vice-presidente da ABEP, que é uma associação beneficente do Espaço da Paz, e também sou coordenador geral da parte de esporte. A Associação Beneficente Espaço da Paz, no caso a ABEP, ela está vinculada à Igreja Evangélica Congregacional Espaço da Paz, porém é uma instituição à parte. Apesar de estar vinculada a uma igreja evangélica, hoje no nosso espaço, dentro do projeto esportivo, nós atendemos os alunos independente da sua religião, não só os evangélicos. É algo que é aberto justamente para atender a nossa comunidade. Né? É um trabalho social independente de crença. E através do esporte, a gente está conseguindo socializar as pessoas da nossa comunidade, de uma forma geral, fazendo esse trabalho social, onde, graças a Deus, nós temos conseguido tirar adolescentes, jovens e, de uma forma geral, homens e mulheres também que estavam com seu tempo ocioso, para que, através da associação, praticassem um esporte. No momento, nós estamos com 5 modalidades, né? Nós temos o futsal, nós temos também o Muay Thai, o jiu-jitsu, a capoeira e o balé. São essas 5 modalidades. Como é que funciona isso? O nosso objetivo aqui do projeto não tem associação, ela não tem fins lucrativos. O aluno que chega aqui em condições de pagar uma mensalidade, que a gente fala que é uma mensalidade simbólica, esse recurso, ele fica todo ele dentro do projeto. Para quê? Para que a gente possa comprar uma bola, para que a gente possa comprar uma placa do tatame, ou qualquer outro equipamento do Muay Thai, do balé, enfim, da capoeira. Todo recurso adquirido, ele retorna para o projeto. Então é legal ficar claro que nenhum recurso, que aliás é muito pouco, né, o recurso que a gente adquire na ABEP, nenhum recurso é repassado para a igreja. Nenhum professor hoje da ABEP, ele ganha um salário. No máximo que a gente pode ofertar é uma ajuda de custo. Todos os menores de idade, eles não podem participar do projeto sem que o seu responsável autorize. E um outro dado importante que nós conseguimos com o projeto é que nós exigimos do adolescente e da criança a comprovação escolar e do boletim. Eles têm que trazer bimestralmente o boletim para que eu possa analisar. Na verdade, o nosso objetivo não é penalizar ou não é excluir o aluno que, por exemplo, está com nota vermelha na escola. Não é esse o nosso objetivo. Mas nosso objetivo é ter conhecimento disso e conversar com o aluno do projeto para que ele entenda que o esporte, na verdade, ele se torna secundário, uma vez que o estudo, a gente sempre coloca que o estudo sempre está em primeiro lugar. Eu sou nascido e criado praticamente aqui, né, nessa comunidade, e muitos dos amigos que cresceram comigo na minha adolescência,
Infelizmente, muitos deles eu perdi para o crime, né? Inclusive, alguns eu presenciei, na verdade, né, a morte de alguns que entraram para a vida do tráfico e, infelizmente, não tiveram uma oportunidade de conseguir um outro rumo nessa vida. E hoje, meu coração se alegra porque eu sei que, não só eu, né, mas a equipe que trabalha conosco, nós estamos fazendo um trabalho até visando os filhos desses meus amigos que foram perdidos para o crime. Ao final de cada aula, nós temos o costume de fazer uma oração, né, que já é para ir habituando o aluno que chega, que de repente não tem costume, nunca entrou numa... Tem aluno que entra aqui na ADEP e que nunca entrou antes numa igreja evangélica. De forma estratégica, nós temos conseguido, né, através da palavra de Deus, resgatar muitos desses jovens e adolescentes que estavam aí perdidos, né, sendo envolvidos pelo mundo do crime, trazendo eles para a igreja. Nosso projeto ele fica situado em Cascadura, na rua Padre Telêmaco 149. Se você quiser conhecer o nosso projeto antes mesmo de vir até o local, basta você acessar nosso endereço. Nós temos um site que é www.espaco, na verdade seria espaço, né, mas espacodapaz.com.br. Se você tiver o interesse em fazer algum tipo de doação ou algum tipo de contribuição, também fique à vontade, nós vamos te agradecer. Forte abraço, muito obrigado. Tá aí, rapaz, Espaço da Paz lá em Cascadura. Você já viu aí o endereço falado pelo Márcio, grande Márcio Chianello. Um grande abraço para você, um trabalho sendo muito bem feito lá. Mais um ótimo projeto que a gente sempre tem mostrado aqui, né, Nathan? O legal que ele citou ali da questão das notas dos alunos, boletim. É bem legal o boletim, porque mostra até disciplina nos estudos. Se você não for bem nos estudos, você não vai ter uma moral aqui no grupo de luta e tal. E é bem legal, essa parte que eu acho que é essencial para quem está dando aula, para quem está dando, é a parte da disciplina. Se você deixar uma criança solta, sabe, ela não vai levar a sério. Então, tudo que você tem que fazer na vida levando a sério, é interessante ter o foco principal, a disciplina. Isso, até porque, né, se de repente o pessoal do projeto lá, que tem a prática esportiva, não fica cobrando também a questão dos estudos, o projeto pode até atrapalhar, digamos assim, um pouco a vida estudantil dos garotos, né, das crianças, dos adolescentes, porque eles vão ficar ali sempre, dia tal, tem o futebol, tem o jiu-jitsu, tem o muay thai, então, e só passa a se preocupar com esse tipo de coisa, e aí esquece da aula, fica matando a aula, enfim. E é bom sempre que esses projetos, a maioria deles faz isso, e é sempre muito bom que eles façam mesmo, de acompanhar, como o Márcio falou ali, não para excluir quem de repente não vai bem na escola. Tem alunos e tem garotos que por diversos motivos, às vezes não estão bem na escola. Não para excluir, mas simplesmente para ter um acompanhamento, para ele saber que ele precisa estar bem na escola para poder estar participando ali do projeto. Tá formando bons seres humanos, né? É isso, cidadão. É isso aí. O Brasil ficou com a prata na etapa mexicana do Circuito Mundial de Vôlei de Praia. Na final, a dupla brasileira Elise Maia e Eduarda Lisboa foi derrotada pelas alemãs Laura Ludwig e Kira Walkerhust por 2-7 a 0, parciais de 21-18 e 21-16. A Itália levou o bronze. No masculino, o título ficou com a dupla americana Nick Lucena e Phil Dalhauser. Todos os brasileiros entre os homens foram eliminados. A etapa mexicana disputada em Porto Vallarta foi a abertura da temporada 2016 do Circuito Mundial, que ainda vai ter mais dois eventos neste ano. Na Turquia, de 20 de outubro a 25 de outubro, e em Doha, no Catar, de 9 a 13 de novembro. Legal, os brasileiros conseguindo medalha, bem bacana pra gente. O masculino, né, dessa vez não deu, mas de qualquer forma já temos aí pelo menos duas duplas já classificadas para as Olimpíadas. A gente também não foi com força máxima. Do ano que vem, exatamente. E aí, enfim, você vai acompanhar por aqui essas duas datas que o Nathan falou, agora no final de outubro e em novembro também. A gente vai estar sempre falando para vocês aqui o que tem acontecido dentro do vôlei de praia, onde a gente é sempre muito forte. Bom, vamos mudar um pouquinho de assunto? Porque já pensando nos Jogos Olímpicos do ano que vem aqui de 2016, o Comitê Paralímpico já elegeu um novo representante, um embaixador. E ele é um grande campeão, nosso grande campeão de tênis, ex-número 1 do mundo, que é o Gustavo Kuerten. Verdade, o Guga é sinistro. É isso aí. Vamos ver, tem algum VT para a gente ver sobre o... Tem um VT, tá aí. Vamos ver o VT. Durante a cerimônia de premiação, no torneio profissional em cadeiras de rodas,
campeonato que faz parte da semana Guga Kirten, que chegou à 7ª edição. Logo após premiar os campeões individuais da disputa entre cadeirantes, Guga ouviu do presidente do CPB, Andrew Parsons, o convite para participar do programa. Hoje um dia especial, essa surpresa no final aqui do convite para ser o embaixador da Paralimpíada. Para a gente é um baita de entusiasmo, porque começamos acho que uns 5 anos atrás com o tênis cadeirante, esse grande sonho de provocar diversidade. Nós acreditamos e convivemos com isso a vida inteira, né? E uma forma também de me aproximar, como eu falei, do meu irmão, do Gui. Essa experiência fantástica que foi estar dentro de casa convivendo com um deficiente. Então já aceitei de coração aberto e com muita empolgação para, acho que, aprender com eles, principalmente. Eles são nossos maiores exemplos da Semana Guga, com certeza. Guga é a nona personalidade a integrar o programa do CPB. Além do tenista, também são embaixadores Romário, Ronaldinho Gaúcho, Fernanda Lima, Rodrigo Hilbert, Flávio Canto, Luiz Severiano Ribeiro, Emerson Fittipaldi e Ayrton Senna, em memória. Aí, muito legal. Muito legal, porque o Guga sempre foi um grande incentivador do esporte, de um modo geral, e principalmente do tênis. Ele foi quem levantou o nome do tênis, o nome dessa competição, desse esporte aqui no Brasil. Foi o grande nome. Ele, o Meligeni, na época também era um dos grandes nomes, mas ele, sem dúvida, foi o que mais se destacou até hoje. Verdade. E elevou o tênis a um patamar de muito diferente aqui no Brasil do que era antes dele. E o interessante é que ele apoiou essa causa também porque ele aprendeu a conviver com um deficiente dentro da casa dele. Então a causa é especialíssima para Guga. E foi muito bem escolhido o Guga também para ser o embaixador do tênis para cadeirantes, e foi excepcional a escolha. Ele conviveu de perto, ele deu aula para o irmão dele, assim, de como bate na bolinha e tal. Bem legal. Ele vai levar essa bandeira, vai levantar essa bandeira para onde for, porque o Guga, ele é a referência no Brasil quando o aspecto é tênis. Ele é um nome muito forte no mundo, forte todo. Com tênis. Né? É isso, e fica sempre também o nosso incentivo para você, de repente, que é cadeirante, tem alguma deficiência física, ou então você conhece alguém, enfim, não tem barreiras quando a pessoa, na verdade, quer praticar algum esporte, né? Tá? A maioria dos esportes hoje em dia tem suas adaptações e tem uma forma que você pode praticar. Então é sempre um incentivo que a gente tem colocado aqui para você que, de repente, é cadeirante, tem alguma outra deficiência, que você também possa procurar um esporte adaptado para você praticar, para você se manter aí saudável e também sempre alegre também, que o esporte traz alegria. Você se mantém também feliz dentro da sua alma, que dá uma felicidade muito grande praticar esporte. É verdade. A vida não acabou. Você pode conseguir praticar teu esporte e ser feliz tranquilamente. É isso aí. Vamos fazer uma rápida pausa e na volta tem a estreia do quadro Momento Olímpico com a saltadora Fabiana Müller. Tem também a seleção brasileira, rapaz, que joga logo mais contra a Venezuela. O time de Dunga estreou perdendo para o Chile. Vamos ver isso e mais depois do intervalo. Voltamos já.